E aí galera, como é que vocês estão? Vamos caçar aqui as marregas aqui, começando aqui mais um vídeo, vamos já botar ali a nossa chamariz aí, ó. Esse daqui foi que confeccionei, viu? Tá bonitinho. Aí vamos botar também a caixinha ali penduradinha, vai dar certo. É isso aí galera, qualquer coisa eu boto aí, valeu. Galera, beleza? Galera, hoje eu decidi trazer o celular aqui pra lagoa. Temos ali a caixinha. Aí temos aqui com o celular, galera. Aí, ó. Já fizemos a base dessa marreca aí, ó. E ela tá meio viva ainda. Marreca, né? Marreca são aí macho. A roupa tá bem assim, ó. Ali assim, galera. Como chamar isso. Aí a caixinha tá ali. Vamos ver o que que dá mais aí. Valeu galera, é isso aí, hoje deu certo aí trazer o celular. Porque eu tô aqui, estou na beirada aqui mesmo da lagoa. Olha onde elas gostam de baixar pra comer. Então aí, primeiro marreca, valeu galera. Aqui nós volta aí. Rapaz, aí galera, o que que eu achei ali? Andando por ali. A bichinha correu, aí ficou assim. Eu peguei ela pra mostrar pra você aí. Aí. Isso aqui galera, isso aqui é um filhote de Hassanã vermelha. Aquelas Hassanãzinhas vermelhas. Racionão vermelho, tá aí, ó. Vou dar um pause aqui pra não estar soltando ela e mostrar pra vocês aí, ó. Racionãozinha vermelha. Olha o tamanho das pernas dessa bicha aqui. Bichinha. Vamos lá, soltar ela. Aí, galera, vamos aqui soltar a bichinha aqui, ó. Aí, ó. E vai ela. Rapaz, a bicha corre disparado, viu? É isso aí, galera. Valeu, tamo junto.